Seja muito bem-vindo a mais um Caixa de Música. Hoje é terça-feira, que bom que você está aqui com a gente. Se prepara que a gente tem convidado especial, Alice Camilo está aqui comigo. Seja bem-vinda, Alice. Muito obrigada. É um grande prazer estar aqui novamente. Faz mais ou menos um pouco mais de um ano que você esteve aqui. Um ano e meio, quase. É, verdade. Foi em agosto do ano, né? Passado. Do ano passado. Eu estava revendo alguns momentos do programa passado, então eu vi, nossa, quase um ano, mais de um ano já. Faz. E o Gastão Júnior é quem acompanha. Obrigada, Gastão. Bom. Visual novo, né? Você mudou seu visual. Para você, para as pessoas acharem que é outra pessoa aqui, né? No Caixa de Música. Talvez, né? Bem-vindo também. E você, para concorrer hoje, manda seu e-mail para caixa de música@novotempo.org.br ou senão você liga para 0 operadora 12 21 27 30 10. Você está concorrendo a 3 CDs da Alice Camilo. Se você falar com a gente ao vivo hoje, você vai ganhar os 3. Esse último aqui é lançamento, o Só em Jesus. São 3 CDs, né? Um de 2007. Isso. Outro de 2009. 9 e 2011. É cada dois anos, né? Cada dois anos. Isso é por enquanto. Proposital? Não, foi por acaso. Às vezes o próximo sai até antes, né? Tomara. E você também pode participar pelo Twitter. Twitter, o link que a gente tweetou para você concorrer. Retuita e você está concorrendo automaticamente. A gente vai sortear um para cada no Twitter. Então, no Twitter vão ser 3 prêmios. Você que ligar vai ganhar... Ligar ou escrever por e-mail, né? Se você, a gente falar com você ao vivo no telefone hoje, a gente, pelo telefone, você vai ganhar os 3 CDs da Alice. Alice, oi. Bom ter você novamente para lançar o Só em Jesus. Isso. Que ficou pronto faz quanto? Faz tem alguns meses já, dois, né? Meses, dois meses e meio, não mais que isso. Aham. E a produção? Foi, é da Arte em Louvor Produções, Gastão, produtor musical. Gastão já está comigo, falou isso, parece até que é velho, né? Quase 10 anos, ele já está me produzindo. Desde... E o pessoal da Arte em Louvor, tempo. Que é sua família, né? Minha família. Bom, começou com a família, não, né? As meninas são bem assim, amigas, mas seu praticamente pai ainda família, tá, né? Tá coordenando. Meu pai viaja com as meninas todo final de semana, agora sábado e domingo. Seu pai canta? Não canta. Não. Ele cantava, eu lembro, assim, algumas... Tá, mas ele já cantou na vida. Sim, agora vai é envelhecendo, vai ficando mais tímido. Mas é afinado, tem não, muita noção. Pra quem não canta, tem que gostar muito, né? Tem. Assim, pra quem não tem nenhum envolvimento, assim, com a música, tem que gostar bastante. Precisa, mas ele cantava, ele tem muita... Canta escondido. Mas canta. Que bom. Então, tô falando aqui, Arte em Louvor é um trio, né? Que a gente já teve a oportunidade de mostrá-las aqui no Caixa de Música. Inclusive, eu acho que uma delas ganhou neném agora, é isso? Ganhou, tem 10, 15 dias, mais ou menos. Olha, tá vendo? Eu sigo o pessoal no Twitter. Aliás, eu peço oração por ela, né? O bebê prematuro. O Pedro nasceu de 6 meses e meio. Mas tá ganhando peso, tá que na UTI, bom. Na Natal, tá ganhando peso, a Gleice já tá muito bem. Tá respondendo bem. Tá respondendo bem, tá... Ah, que bom. Tá um ficando beijo. Muito bem, graças um a Deus. Um beijo pra ela, que o Pedro engorde logo pra ir pra casa, né? E ficar com todo certeza. Mundo feliz. E o Arte em Louvor, a Alice cantou muito tempo. Cantei durante 4 anos. Com as tias. Com a tia, com a irmã. Com a irmã. Sua irmã também canta, também tem CD gravado, canta, a Júlia. Tem 3 CDs gravados também. Que mora no Paraná. Santa Catarina. Santa Catarina, eu sabia que era mais pro sul. E a Júlia, inclusive, o pessoal já... Tem gente que fala, ah, quanto que a Júlia vai no Caixa de Música? A gente tem que esperar ela passar por aqui. É, entrando em contato, às vezes ela dá alguma data, né? De quando ela vai estar mais pra cá e dá pra marcar, sim. Bom, antes da gente começar a conversar, que música que você escolheu pra abrir o Caixa? Olha, pode ser... Qual, Gastão? Gastão que dá as ideias. Pode ser um hino do meu segundo CD, o título, soube, né, do meu segundo amavas, CD. Soube que me amavas. CD aqui. Isso. É um hino que eu canto sempre em todos os meus cultos. Muito bonito.
Aqui seu novo trabalho, Só em Jesus, tem algumas regravações, né? Tem. É, Tesouro, da Beck, ficou da bem Beck famosa Souza. Pela Beth Souza, é, que todo mundo sabe, música tão bonita, muito né? Muito bonita. É, El Shaddai. Sim, eu gosto muito de músicas mais antigas, assim. El Shaddai, Na Tesouro. Verdade, são músicas, você tem mais ou menos, eu acho que eu sou um pouco, eu acho não, eu sou mais velha que você, mas a gente tem essa época
que a gente era criança, né? Marcou bastante. É o Xadá, que fez sucesso muito grande com Nova Zé Immigrant. Muitas pessoas regravaram, fizeram tradução, os grupos cantavam na igreja. Fora do Inário, né? Eu gosto sempre de colocar... Lindo País, né? Eu vi que você... Isso. Estrela da Manhã, que também o Prisma gravou. Eu gosto bastante de regravar aí também. Foi, como é que foi escolhido esse repertório? Você foi difícil, essas que você viu? Você gosta bastante? Eu gosto bastante. Tem músicas que marcaram muito, assim, épocas da vida, né? Igual você falou, infância. Tem músicas que eu ouço e eu lembro, assim, de exatamente época da minha vida, sabe? Uhum. Por exemplo, o Hino Tesouro é um hino que eu cantava de vez em quando com a minha mãe. Uhum. E eu cantei esse hino com a minha mãe 5 dias antes dela falecer. Quanto e você tinha? Eu tinha 9 anos. 9 anos. Ela tinha 30, recém-feito 30. E ela cantava sempre, mas ela ficava muito nervosa, então ela pedia para eu cantar com ela. Uhum. Então, de vez em quando, eu cantava esse hino com ela. E eu lembro muito, assim, da minha infância mesmo, de estar cantando esse hino. Alice, inclusive, não sei se quantos assistiram o programa que a gente fez com a Alice, mas a Alice tem uma história, assim, triste, mas que, graças a Deus, virou bênção, né, na sua vida. Sim. Em menos de um ano, ela perdeu... A irmã, né? Um tio e um primo num acidente. Sua irmãzinha de 2 anos. Minha irmã de 2 anos e depois a minha mãe. Foi... Então, e eu lembro que você disse que isso foi, a música foi uma coisa que manteve você. Manteve, com certeza. Eu acho que assim, eu tenho certeza. Bom, não tenho certeza o que seria de mim sem a música, né? Mas eu imagino que eu não teria saído da igreja, mas a música me dá muita força, me dá muita esperança, tá? Sempre. Pensando nas letras, né, é uma coisa que conforta muito o coração. E quando a gente vai a alguma igreja, conta o testemunho e as pessoas vêm dizer que acabou de perder alguém e que o testemunho deu força para ela, isso para mim é missão cumprida, isso para mim é o que importa. E você também, são 12 músicas, né? 12. 12 músicas. E você, eu ia te perguntar uma coisa, a gente acabou falando da história e... Ah, a gente estava falando de como que você escolheu essas 12 músicas, além dessas que são especiais para você. É assim, é um trabalho constante a gente escolher as músicas. A gente começa, acabou de gravar esse CD, no dia seguinte a gente já começa a receber e-mail, analisar e-mail de compositores, de pessoas que mandam música, já começa a prestar mais atenção em alguma música, falar, essa é bonita, vamos ver se dá para colocar no próximo. Uhum. Então é trabalho de uns 2 anos, vai garimpando, pensando, né? Pensando... Escutando muita música. Eu vi que a música que abre o CD, Só em Jesus, tem um vocal, a capela muito bonito. Quem faz esse vocal? Sim, Tom de Vida. Tom de Vida, muito Foi bonito. Foi o Guilherme, o sobrenome dele é muito complicado. Schlichting. É o Guilherme Isso. que eu conheço? Ah, o Guilherme de Andrade também, né? Isso. O Andrade é mais fácil, viu, Guilherme? Ah, é, Andrade é mais fácil. Guilherme esse hino eu queria comigo. Já colocar no meu segundo CD. Mas eu... Conhecia bastante o Wendel Matos e entreguei essa música para ele, queria que ele fizesse o arranjo, mas ele já estava bem doente e acabou não conseguindo se dedicar, né? Porque uhum. quando ele se dedicava a uma coisa, ele se dedicava mesmo, né? Ele não conseguia se dedicar um pouquinho só. Então ele resolveu deixar um pouquinho arquivado para quando ele melhorasse. E acabei colocando no terceiro, então, com o Guilherme Andrade. Foi muito bonito. Parabéns, Guilherme. Parabéns. Canta uma pra gente, mais uma. Bom, agora eu vou colocar alguma do CD novo, né? Pode ser a Tesouro, né? Que a gente tava falando sobre ela. Seja que escondes teu tesouro, ali também está teu coração. Se aqui na terra o esconderes, ladrões podem roubar. Podes escondê-lo
no céu. Há um tesouro no final da jornada desta vida. Ele é a razão do meu viver. Cristo é o tesouro, é a razão pela qual eu vivo. Será o meu tesouro, teu morrer. Hoje onde vais, ou qual será o caminho? Existe um mapa para todos nós. Se nós o lermos e seguirmos aonde ele indica, perderemos, só temos que escolher. Há um tesouro no final da jornada desta vida. Ele é a razão do meu viver. Jornada desta vida, ele é a razão do meu viver. Cristo é o tesouro, é a razão pela qual eu vivo. Será tesouro, tenho morrer. Cristo é meu tesouro. Tesouro. Muita gente tweetando aqui que gosta muito dessa música. Olha, a gente vai para um rápido intervalo. Não deixe de participar com a gente. Você está concorrendo hoje a 3 CDs se você mandar seu e-mail para caixa de música @novotempo.org.br com o número do seu telefone ou ligar para a gente. 0 operadora 12 21 27 31 21 3010, aliás, eu tô passando o telefone errado. 0 operadora 12 21 27 3010. Eu tô passando o telefone antigo. Esse não vai dar certo. Liga pra gente, a gente tá te aguardando. A gente vai pro rápido intervalo, daqui a pouco a gente tá de volta. De volta com Caixa de Música, hoje a gente recebe a Alice Camilo. Olha, um abraço para a Mayara Barbosa, de Balsas, no Maranhão. Ela fala, boa noite, Alice e Glaucio. Coisa maravilhosa é contar com a companhia de vocês nesse comecinho da noite. A Alice tem uma voz encantadora e gosto muito das canções dela. Estou ansiosa para conferir um novo projeto, sei que está lindo. Você pode conferir, inclusive, já escutar algumas músicas, a maior parte das músicas, né, Alice? Dá para você escutar através do seu site. Sim, pode falar do seu site. O site é alicecamilo.com.br. Isso aí. Lá dá para escutar um pedacinho de várias músicas também. O Renan Módulo, ele é de... Tá mandando um alô pro pessoal de
Boituva, São Paulo. Ah, sim, ele falou para pedir, pediu para mandar um abraço para ele, um abraço para toda a igreja de Boituva. Uma igreja muito querida pra gente. Olha, também tem o Thiago Moisés Araújo e o Teixeira aqui de Cametá, Pará. Um abraço para vocês também que estão assistindo Caixa de Música aí de Cametá. Thiago, a Jô Pimentel diz assim, quero ganhar o sorteio, eu amei a voz da Alice Camilo e o cabelo dela é lindo. Ai, muito olha obrigada. Olha só. Estava até falando para afastar um pouquinho. Né, porque estava tapando o rosto dela, não, mas pode mostrar o seu cabelo lindo. A Helena está escrevendo de Cancún, no México. Um beijo para você, Helena. Que está assistindo Caixa de Música, deve estar assistindo pela internet. Você também pode assistir através do novotempo.com/tv. A Maricélia de Itapevi, São Paulo, ela fala assim, gosto muito do grupo Arte em Louvor, passa algum clipe delas. Hoje a gente não vai passar, a gente fica devendo. E ela tá mandando um abraço pro seu esposo, Christopher. Um abraço, Christopher e Maricélia. Também tem o pessoal do Twitter, o Marcos Lee do Capão Redondo, que twitta bastante aqui pra gente. Um abraço, Marcos Lee. A Evelyn Vitória diz que não perde um Caixa de Música. E tá mandando um abraço pra família de Cocos, na Bahia. Quem mais? A Giovana Souto Pereira, de Vitória da Conquista. Um abraço pra você, Giovana. O Thiago e o seu pai, Antônio Carlos, que estão assistindo pela Sky no canal 17 em Uberlândia, Minas Gerais. O Alexandre, de Recife. Manda um beijo para a Central de Caruaru, a Elisângela de Santo André, São Paulo. A Elisângela, então, manda um abraço para Caruaru, em Pernambuco. O Jefferson Cássio, a Vera, Aparecido, Anderson e todo mundo da Igreja de Cafelândia, um abraço para vocês. Alice, canta mais uma para a gente. Vou cantar. Eu achei interessante até a mocinha do México, né? Cancún. Que mandou o recado. A gente colocou uma música em espanhol no CD e outra música em inglês também. Mas tá bem variado, qual né? Qual é? A inglês é To You, que é 12. Isso. E a espanhol é Em Tu Hogar. Em Tu Hogar. Isso. E tá bem variado, né? Tem bastante opção, tem músicas bem diversificadas. Ah. E a gente vai cantar... Dessa vez eu decido. Pode ser El Shaddai, né? A gente tava falando dela também, do CD novo agora. Quiseram compreender tudo que vi.
inabalável se tornou quando ao Pai se revelou. Hebraico no CD. É, a gente fez um arranjo meio em bossa nova desse hino. Até o Gastão se adapta a tudo, né? A gente fala, toca tal ritmo, ele dá o jeito dele. Ele vai. Então é um hino que a gente fez um arranjo diferente. Eu gosto de pegar hinos mais antigos e dar uma cara diferente, novas, né? E ficou muito legal. Alice, há um ano atrás, mais ou menos, quando a gente conversava, o seu esposo Kleber tinha deixado o trabalho, né? Não sei há quanto tempo que já fazia, que ele já não... Para vocês viajarem bastante. Já fazia um tempinho. Quando a gente casou, ele ficou ainda alguns meses, acho que uns 6 meses, mais ou menos, trabalhando. Ele era representante comercial. E ele começou, então, a fazer um curso. Ele gosta muito de avião, ele queria muito ser piloto, mas é assim meio fora da nossa realidade, assim, sabe? É um curso muito caro e não é assim por mês, é enquanto você vai tendo dinheiro, você vai pagando, então Entendi. Fica muito caro. E a gente via assim que não era da vontade de Deus mesmo, sabe? Nós já tentamos fazer algumas outras coisas. Uhum. Eu fiz alguns anos de faculdade, já tentei terminar. E sempre acontecia alguma coisa que não dava certo. Já tentamos trabalhar normalmente durante a semana. E sempre alguma coisa acontecia que a gente via que não era a vontade de Deus. E esse ano a gente decidiu descansar em Deus. Para de insistir. Falou, não vou insistir. Para que você vai insistir? É porque a minha pergunta mesmo era essa. Vocês ainda continuam sem vivendo só do ministério? Nós continuamos vivendo do ministério. A gente viaja... Me conta as bênçãos. Ah, conta são pra muitas. Todo mundo. Olha, eu estava marcando uma viagem para um cantor amigo meu, e lá no Mato Grosso do Sul. Uhum. E eu entrei em contato com várias igrejas muito queridas para a gente, e um rapaz me contou, da cidade de Deodápolis, me contou que quando eu fui, no ano passado, um casal não adventista foi pela primeira vez. Eles não conheciam e foram, e hoje são batizados. E eu fiquei muito feliz, assim, isso para mim compensa mais do que qualquer outra coisa. Compensa você ficar longe de casa, compensa a gente ficar longe de casa, é mais importante do que vender CD, é mais importante do que tudo. Até daqui a pouco eu quero saber mais de alguns testemunhos, que vocês devem ter muitos, mas assim, para vocês, a vida de vocês como família, as bênçãos que isso tem trazido. Porque assim, eu falo as bênçãos porque tem muitas dificuldades, né? Sim. Mas são as bênçãos que mantêm vocês em meio a essas dificuldades. Sim, porque isso, você viver da música, eu estava até pensando nisso essa semana, não é uma coisa fácil. Tem muitas pessoas que gravam CD e pensam, eu vou largar o trabalho, porque se você fizer culto toda noite, você vai vender CD toda noite. Então, compensa, você paga suas contas. E eu acredito também que não é... Que, assim, cada um tem sua particularidade no ministério e Deus fala de formas diferentes para cada um, né? E não adianta você ir pensando, você ir a uma igreja cantar pensando, eu vou vender tantos CDs. Uhum. E a gente, quando a gente começou, a gente não tinha contato com ninguém que vivia da música. Uhum. Então a gente foi aprendendo como ouvir a voz de Deus. Como perceber os sinais de Deus na nossa vida. E a gente viu que a gente só tem que pensar em cantar. Em fazer a nossa parte. Orar para ser usado por Deus.
E Deus vai pagar as minhas contas. Deus sabe Amém. O tanto de conta que eu tenho, Deus sabe tem o que pagado, eu tenho que né? pagar. E Ele sempre pagou e sempre vai pagar. Amém. Ele nunca faltou e eu tenho certeza que nunca vai faltar, que nós nunca ficaremos desamparados. Que Ele, nossa, são muitas bênçãos. Ele não deixa faltar e sempre confirma que Ele está sempre do nosso lado. Nós ficamos mais próximos de Deus quando nós viajamos. A gente vai à igreja toda noite. É maravilhoso, nós conhecemos tantas pessoas, e não é assim só de conhecer, nós fazemos amizades. Amizade mesmo, a gente né? fica muito feliz de conhecer e de manter contato com as pessoas das igrejas. Quero mandar um abraço para todo mundo que pediu para mandar um abraço, que são queridos amigos de vários estados. Olha, eu não viajo, imagina, nem 1% do que você viaja. E aí, mas mesmo assim, ainda viajando por causa do caixa de música, eu tenho conhecido e faço verdadeiros amigos, imagina você mesmo. E é uma delícia, né? É uma delícia. É muito gostoso. Canta mais uma pra gente. Bom, a gente pode cantar agora, acho que Getsemane, né? Que é um hino também do meu segundo CD, que eu fiquei muito feliz de gravar. Eu canto sempre também. Foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para o levar para a maior das provações. Tanto amor, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Vê os cravos nas mãos, seu corpo a sofrer naquele cuspiam no seu rosto nu. Posso ouvir o clamor da multidão. E Jesus, ao olhar aquele céu azul, pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Cleiton, chefe. Olha, a gente vai para um rápido intervalo. Não deixe de... Eu acho que não sei se dá tempo mais de você participar. Daqui a pouco a gente já vai estar sorteando e a gente já volta. De volta com Caixa de Música. Hoje a gente está com a Alice Camilo. A Gé Cássio fala assim, Alice canta... Muito, que Deus abençoe o seu ministério. Tá querendo seu CD? Olha, entra lá no site alicecamilo.com.br. Vai Exatamente. Ser muito fácil de você saber como adquirir o CD.
Parabéns, viu? O site está muito completo, muito organizado. Tem a agenda da Alice, assim, certinha. Como diz o Kleber, que estava aqui, ele diz que ele é bastante sistemático. Não sei se tem o dedo dele no site, mas parabéns a vocês. um abraço para a Denise, que está assistindo a gente. Um beijo para o Maurício Felipe. E olha, vamos sortear aqui. Um abraço grande também para a família do Gastão, que está nos assistindo, que é uma família musical. Que vamos ver se a gente consegue trazer essa família aqui, todo mundo junto cantar e louvar a Deus. Vamos ver aqui quem ganhou o CD da Alice hoje. Olha, o DDD é... veio sem DDD. Não pode vir sem DDD. Vamos pegar uma outra... DDD 11, final do telefone 0649. Vamos pegar aqui uma segunda e uma terceira opção. Alice, canta mais uma pra gente. Qual que você... Vou cantar Lindo País, Lindo País. Binário. Preferida de tantas pessoas, né? É verdade, é um hino que dá uma... Nem vai chegar perto do que vai ser, né? Mas dá pra gente sonhar, né? Muito emocionante. Com esse lindo país que a gente vai morar. Fala bastante ao coração, especialmente daqueles que perderam muitas pessoas. É verdade. Queridas, eu sei que tem muita gente que perdeu, inclusive recentemente. Então, que Deus console seu coração e que tenha essa música como esperança viva dentro do coração. Com certeza. Né? Vamos falar com a... Olha, no Twitter quem ganhou foi a Stefani e o Sandro. Olha, a gente está esperando Stefani e Sandro. Aliás, estou falando errado aqui. E...
O Stefani, Sandro e o arroba baú de solução. Não sei quem é o administrador dessa conta do Twitter. A gente vai entrar em contato com vocês para saber o endereço para poder mandar o CD da Alice para vocês. E a gente vai falar com a Conceição. Boa noite, Conceição. Tudo bem com você? Boa noite, Glaucia. Tudo e você? Tudo bem. Que bom que você ganhou. Você fala de onde? Eu falo de Santo André. Santo André, aqui pertinho da gente. Isso. E você já conhecia a Alice? Não, eu não conhecia. Achei muito bonita a voz dela. Olha, você vai ganhar 3 CDs da Alice. Você pode ficar com os 3 pra você e pode até presentear repertório alguém. Repertório novo pra cantar também, né? É. Você gosta de cantar? Eu gosto de cantar, mas na igreja eu não canto, não. Sou um pouquinho tímida. Eu incentivo minhas filhas, mas eu canto mais em casa mesmo. Entendi, mas olha, tem playback pras filhas, pra vocês cantarem em casa, na igreja, tá bom? Nos 3 CDs tem playback, Alice? Os 3 tem playback. Ó, você quer mandar um beijo pra alguém, Conceição? Ah, eu quero. Eu quero mandar pras minhas filhinhas que estão assistindo, elas estão lá no andar de baixo, daqui de casa. E eu queria que você mandasse um beijinho pra elas também, que elas adoram você e o seu programa. Como é o nome delas? É a Beatriz e Isabela. Beatriz e Isabela, um beijo grande pra vocês. Nomes lindos das duas. É. Muito mas obrigada, pra mais alguém, Glaucia. Conceição? Alô? Tá. Acho que perdi. Um abraço grande pra Conceição. Muito obrigada pela sua participação, que Deus te abençoe. Conceição, Isabela e Beatriz, um beijo grande pra vocês. Que legal. Eu estive sábado cantando na Central de Santo André. É. Estive lá. Próximo, agora vocês viajam em turnê, agora vão pro Sul. Sexta-feira. Nós saímos. Próxima apresentação sua é que dia? Na sexta-feira agora vou cantar na igreja de Itapetininga. No sábado vou cantar em Itapeva. No domingo em Itararé. Uhum. Aí já vou pro Paraná. Segunda-feira em Ponta Grossa. Olha, Ponta Grossa. Vou descendo, aí vou para Santa Catarina. Mano, você sabe que igreja vai cantar em Ponta Grossa? Não sabe, Ponta né? Grossa. Ah, de cor, eu não lembro. Tô querendo demais também do Kleber aqui, que é está... É muita igreja em Ponta Grossa. Abraço. No Paraná, cada cidade tem muita igreja. É verdade. Manda um abraço pra Ponta Grossa, que eu sou maringaense pontagrossense também. Eu cresci um em Ponta Grossa. Pra toda a cidade de Ponta Grossa, Maringá, todo o Paraná, direto nós estamos lá. Você estudou no IAP, né? Então estudei você no IAP no ano de 2002. Contato grande. E direto a gente tá lá. Visitando. Então, quando você for lá, você manda meu abraço, pessoal. Vou mandar, com certeza. Alice, me conta, você tinha um testemunho que a gente estava conversando aqui com o Kleber? Seu esposo, isso. Ainda falando com respeito à decisão que vocês tiveram de deixar tudo e viver apenas do ministério. Mas, como a gente falou, você estava contando, muitas vezes tinha essa dúvida, né? E eu até creio que uma angústia, assim, de saber mesmo porque... que Deus queria. Poucos meses depois que nós casamos, nós já começamos a viver só da música. Mas sempre alguém conhecido ou alguém da família, sempre fica, e ainda fica até hoje, falando, ah, mas você precisa de uma segurança, né? Uhum. As pessoas falam. Você precisa de uma segurança, venda de CD daqui a pouco vai acabar. Uhum. Né? Você não vai conseguir, você não vai ter o que comer, você precisa fazer alguma coisa. E isso ficava assim... De uma certa forma, causando às vezes alguma dúvida, né? Falando, mas será que é isso mesmo que Deus quer? Será que é melhor a gente se precaver, né? Será que é melhor a gente ter alguma segurança? E de vez em quando a gente tentava fazer alguma coisa. E esse ano, meu marido pela segunda vez prestou, as duas vezes ele passou no concurso da polícia. E ele fez a prova escrita, depois ele foi chamado para fazer a prova física. E era em São Paulo, eu fiquei na casa do meu pai em Hortolândia, e ele veio de madrugada já, para ver se eu descansava aqui, porque ele não estava com sono, uhum. E veio já para cá. E ele me conta que ele estava muito angustiado, sabe? Porque realmente tem serviços, tem profissões que é... um pouquinho diferente, você fica na dúvida, né? Polícia, se dá como... para conciliar, tal. E aquela coisa até de rotina de trabalho, né? Diferente, tal. Sim, muito diferente, né? Tem plantão e tal. E ele então diz que escutou a voz de Deus falando: não entra, não entra, volta. E ele me ligou, acho que era umas 5 horas da manhã. Eu até desliguei, porque estava meio dormindo. Depois ele ligou de novo. Aí conversou comigo, perguntou o que eu achava.
Eu falei, se você é tão... A gente estava conversando agora, né? Que Deus não fala mais como falava antigamente, né? Com o povo de Israel e falava claramente. Então eu falei, se você sente essa voz de Deus falando com você, siga ela. Aliás, né? A gente acha que ele não fala, né? Mas ele fala, sim. Ele fala com a gente. Eu falei, se você está escutando, se essa é a sua vontade de voltar, volta. E daí que a gente resolveu, não vou mais brigar, né? Não vou mais tentar fazer outra coisa. Vamos continuar com o plano de continuar viajando. Eu sei que vocês viajam, mas eu tenho certeza, por conversar um pouquinho com vocês, que vocês têm um planejamento, sim, nas viagens de vocês, no ministério, mas ainda assim, cada dia é um dia de cada vez, né? Cada dia é mantido pela vontade, assim, pela fé em Deus. Com certeza. E com certeza Deus... Em algum momento, se ele quiser alguma coisa diferente, ele vai dizer para vocês. Com certeza, é um trabalho constante ao lado de Deus. A gente não pode ficar só com Deus quando a gente está fazendo a turnê. Em casa, enquanto eu estou ali fazendo os contatos, atualizando o site, mexendo ali em todos os meios de comunicação, e o Kleber faz ali todos os trabalhos externos, e o Kleber me ajuda, a gente trabalha junto, né? Então... É um trabalho de constante oração, a gente está sempre junto com Deus. Que Deus abençoe vocês. Amém. Amém. Os mantenha assim, com o coração confortado, porque está confiando nele e levando vocês nessas viagens em segurança. Que ele com abençoe certeza, e guarde ele vocês. Protege bastante. E se alguém quiser, às vezes, chamar para alguma viagem, dá alguma o coisa, telefone. É só entrar ou no site... Ou lá tem no todos meu os e-mail, contatos, no né? site tem todos os contatos, tem alicecamilo.com.br. Alice, que música você escolhe para encerrar? Eu vou fechar o Caixa? Com o hino do meu primeiro CD, o hino Forte Sou Contigo, Pai. É o hino que, quase o hino que eu mais canto. Ah. É um hino muito querido, que as pessoas gostam bastante, então eu vou fechar com ele. Então tá. Você, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente hoje. Amanhã te encontro às 6h30 da tarde. Que Deus te abençoe. Mais um dia vai chegando ao fim. Cai a noite escura sobre mim. E mais uma vez a solidão invadiu meu coração. Oh, quão frágil sou, Senhor, sem seu toque de sou contigo.